Educandos e educandas da EJA, tudo bem com vocês? Quero saber se vocês fizeram os registros da visão vertical. Mas antes disso, lembrando que, mesmo com vacina, ainda estamos em pandemia. Não podemos perder o hábito de mantermos as nossas mãos sempre higienizadas à distância das pessoas para que nós possamos manter a nossa saúde. Voltando ao que estava dizendo, quero saber se vocês fizeram os registros da visão frontal e vertical, conforme conversamos no programa anterior. Sabe por quê? Nós estamos aguardando o material que vocês produziram. Pense bem. Queremos ver seus registros e saber se compreenderam o compromisso assumido, abordado. Quero ver quem tem palavra aí desse lado comigo, hein? Hoje falaremos sobre outra forma de vermos as coisas. Vamos falar de medidas diárias. Vocês já ouviram alguém falar sobre perímetro? O que será que é perímetro? O perímetro é a medida do contorno de uma figura ou de uma área. Olha só, estão vendo esse quadro aqui atrás de mim? Ele tem um contorno, que é a moldura. Primeiro contorno, segundo contorno, terceiro contorno, quarto contorno. Perceberam que cada contorno tem a mesma medida? Quando temos uma figura com quatro medidas iguais, nós chamamos de quadrado. Deixa eu voltar esse quadro lembrando para o lugar e vamos continuar. Aí, eu quero que vocês venham comigo para o papel. Agora nós vamos fazer juntos. Pegue aí na sua casa uma folha, qualquer folha que você tenha, um lápis e, se possível, uma régua para nos auxiliar na medida e também para riscar. Vamos lá? Aqui eu coloquei a régua com 10 centímetros, 10 centímetros, 10 centímetros e 10 centímetros. E medi 1 centímetro entre cada um. Risquei de forma vertical e depois medi aqui ao lado também a cada 1 centímetro e risquei de forma horizontal. O meu perímetro está aqui medido e agora eu vou pintar a minha área. Ah, mas como você sabe quanto você tem de perímetro? Eu sei quanto eu tenho de perímetro porque eu peguei os lados e somei. Então, aqui eu tenho 10 e 10. Eu tenho 20 centímetros de perímetro. Agora eu estou enchendo a minha área. Olha que legal! Só que a área eu vou fazer diferente. Sabiam disso? Aqui eu somei, não foi isso? Agora eu vou multiplicar. 10 vezes 10, quanto que dá mesmo? 100. 100 centímetros equivale a 1 metro, é isso? Ah, acabamos esse desafio, vamos voltar? Então, vamos continuar a conversar sobre o nosso assunto de hoje. A área é o preenchimento, a parte interna da figura, enquanto o perímetro é apenas o contorno. Mas você sabe como calcular a medida de uma área? Vamos imaginar que você queira pintar uma parede, comprar um lote de terra, ladrilhar um piso, azulejar uma parede. Precisamos saber a área dessa superfície. Pelo Sistema Internacional de Medidas, a unidade padrão usada para expressar uma medida de área é o metro quadrado. Para calcular a área, eu preciso saber as medidas de comprimento e de largura do objeto ou espaço que será medido. Em muitos momentos do nosso dia a dia, nos vemos calculando áreas. Por exemplo, quando tentamos reorganizar os móveis de nossa casa,
Precisamos refletir sobre os espaços ocupados por eles e na maneira mais adequada para que possamos nos movimentar nestes espaços. Às vezes, chegamos à conclusão que alguns móveis deixam o ambiente mais espaçoso. Quando vamos estacionar o carro, precisamos mentalmente calcular a área para saber se o carro caberá naquele espaço ou será necessário procurar outra vaga. Então, pessoal, agora pensem aqui junto comigo. Tem uma sala que está precisando ser reformada. E a dona da casa contou para mim, sabe o que ela quer nessa sala? Rodapé. Isso mesmo, aquelas madeirinhas ou até mesmo aquele pedacinho de azulejo que a gente usa para fazer só o rodapé. Mas sabe o que ela me perguntou? Quantos metros ela vai precisar comprar de rodapé? Se eu vou somar os lados da sala, eu vou usar perímetro ou área para falar a quantidade de piso? Ai, estou aqui na maior dúvida. Será que você aí já sabe? Ah, se é contorno, eu vou usar perímetro. Justamente isso, é o contorno da sala da casa dela que eu preciso responder. Quantos metros ela vai comprar para que seja feito esse trabalho? Vamos ver como funciona na prática. Estou com um desafio aqui nas minhas mãos. Vamos ver? Vejam, eu tenho aqui em minhas mãos uma figura retangular. Eu tenho o perímetro e a área desta figura. Agora eu vou desafiar você. Imagine a seguinte situação: você se mudou para uma casa nova e está querendo reformar essa casa. E aí você percebe que lá tem uma área grande, bonita, descoberta, mas que o chão não é o chão que você está gostando. E você vai chamar um pedreiro para te ajudar. Na hora que esse pedreiro chegar na tua casa, ele vai tentar te ajudar no quê? Na medida do piso, né, gente? E aí, como que eu vou fazer para comprar este piso? Eu descobri que essa área é tão grande, que ela tem 9 metros de largura e 12 metros de comprimento. O desafio é: quantos metros quadrados tem esta área? E agora, outro desafio. Eu aqui, todos nós aqui, queremos saber a sua resposta. Mande aqui para nós na hashtag Saberes em Casa ou pelo e-mail ejaguarulhos.doep@gmail.com. Qualquer dúvida enquanto enviar a sua atividade, procure seu professor ou a sua professora, o coordenador ou a coordenadora da escola, que eles ajudam que esse material chegue até aqui para nós. Foi muito bom estar com vocês e até a próxima. Tchau, tchau!